Acho que é música brasileira, assim, na essência, mas com influências, assim, de outros países, né? A gente pode até listar, né? Porque ele ter morado na França, ele conviveu com o pessoal que faz música do norte da África, né? Que tem muita gente lá, da Argélia, do Marrocos, e isso é forte na França. E ele adora esses ritmos, né? E eu também gosto de pesquisar ritmo do mundo inteiro. Estudei aí uns pandeirões árabes, misturo ali com a bateria cajón, peruano, bombo legüero, argentino. O Mirri pesquisa música africana pra caramba. Ele tem uma banda, o Afroelectro, que é uma super pesquisa de Música ritmos africana. africanos. Então, isso aí, a gente tem essa afinidade também de influências, né?
Eu estudei mais assim com professores particulares em São Paulo. Eu estudei com Duda Neves, com Zé Eduardo Nazário. Estudei numa escola chamada Groove. Você tem uma formação de música popular? De música popular, mas não é assim, oficialmente acadêmico, né? Eu não fiz uma faculdade de música no Brasil. Eu fui aprendendo da maneira que o pessoal aprende música popular aqui, né? Hoje em dia tem universidades oferecendo assim cursos interessantes até de música popular, mas na época que eu saí do colegial tal, as faculdades eram mais de música erudita e eu não estava nem um pouco interessado nisso. Então eu resolvi cair na noite mesmo e, né, aprender mais na raça assim. Mas eu tive vários professores também, né? Estudei harmonia aqui mesmo antes de ir para lá. Eu foi o contrário, eu vim do erudito, né? Assim, desde pequenininho comecei assim com 6 meses de idade, né? Fazendo baby class, essas coisas. E aí eu sempre quis ir para uma coisa assim mais formal mesmo, assim, uma coisa. Hoje que foi o contrário, assim. Mas aí eu fiz iniciação musical tocando flauta doce, violino e piano. Daí eu vi um violinista tocando, solando com a OSESP, né, a Orquestra Sinfônica de São Paulo, e eu falei, pô, quero ter aula com um professor desse cara aí. Ele tinha uns 8 anos, sei lá. Não, ele tinha uns 13 anos, eu tinha 8. Aí eu fui ter aula com a família Fukuda, né, que é um professor Fukuda, que é um professor bem tradicional lá, descendente de japoneses. Acho que ele é japonês, lá em São Paulo. E fiquei com a família Fukuda, primeiro com o professor Fukuda, depois com a Elisa Fukuda até a faculdade. E aí eu fui fazer faculdade de música erudita na USP. E tive uma professora lá, búlgara, também nos últimos 2 anos. Só que na faculdade eu já estava, tipo, no colegial, eu já comecei a meio que flertar com a música popular, porque era um colegial que, inclusive, foi a escola que o Pedro fez também no colegial, que era uma escola que dava muito valor às artes. Tinha 2 shows de música por ano, era bem legal. E aí eu comecei a ver que minha formação erudita não era suficiente para tocar na noite, tocar, improvisar. E, tipo, a música erudita não tem esse negócio de pensar no swing, né? De pensar no... Você não precisa saber a harmonia para tocar, porque as coisas já estão escritas, né? Então foi como recomeçar a tocar, assim, sabe? Aí eu fui estudar na Berklee. Depois eu fui para a França. Fiquei 1 ano na Berklee, aí eu tinha uns franceses lá, que eu conheci um francês que tocava viola, e ele falou de uma escola que era
especializado em violino jazz, assim. Então, perto de Paris. Aí eu fui para Paris, fiquei 2 anos lá. E aí fiquei depois morando 8 anos e meio lá. Tocando numa banda de forró, com o meu trabalho e tal. E aí é isso. Aí entrei nessa onda de ficar tendo aula por aqui, conhecendo coisa ali. E tentando tocar assim mesmo. Então, eu comecei muito cedo, minha família é musical, assim, ninguém é profissional, mas todo mundo toca um instrumento. Comecei com 6, tocando sopro, clarinete, depois estudei o boé, e desde muito cedo também estudei violão erudito. Aí frequentei o conservatório, fiz aula de harmonia e tal, e depois do colégio entrei mesmo para estudar. Mas uma outra faculdade, na verdade, nesse período, eu tocava em orquestra, tal, mas eu achei o mundo erudito, eu gostei, né? A música é linda, tal, mas não me identifiquei tanto. Porque lá na Áustria, realmente, a formação normal é música erudita. Né? Aí só tinha uma banda de rock, comecei a tocar guitarra, junto com o violão erudito, minha professora. Ela falou, não toca essas coisas, tá tudo errado. Eu falei, não, tem que ser. Enfim, aí depois eu fiz uma faculdade de jazz lá com guitarra mesmo na Áustria, me formei lá. Depois ganhei uma bolsa para estudar em Boston. Aí fui lá para Boston, para Berkeley, me formei lá e depois cheguei aqui no Brasil e falei, bom, por enquanto não quero nada de faculdade mais, a minha faculdade agora é a rua. E à noite, entendeu? Aí fui, roda de samba, ver as coisas, forró. Porque realmente, né?